é poço, não é tratamento, né? Tem um tratamento básico. As nossas crianças estão tendo diarreia, vômito, né? Até muitas vezes febre por causa da água, né? Estamos no começo de outubro, né? E estão falando uma seca estendida para mais tempo. Então a preocupação é que esse nosso planejamento